Pessoal, mais um vídeo para o canal, e dessa vez nós vamos fazer com esse LG lanterninha, um celularzinho simples, mas que ainda existe bastante, que chega muitos na nossa bancada. Esse aqui ele funciona perfeito, mas não tem som. Então vamos fazer esse vídeo aqui mostrando para vocês, técnico iniciante, quando chegar aí na bancada de vocês, que certamente vai chegar, porque é um celularzinho que tem bastante ainda. Qual que é o procedimento que precisa ser feito para que ele volta a funcionar o som novamente? Então vamos lá, o primeiro passo é desligar o aparelho. Tá vendo? Aqui tira a tampa dele, tá vendo? Puxa para trás, tá vendo? Puxa para trás que ela abre, tá vendo? Aqui a bateria, tira também o chip. É um celularzinho bem bacana para trabalhar, porque ele não tem parafuso, esse celular. É só encaixe. Pronto, tá vendo? Tira o chip. E agora, para abrir o aparelho, eu uso o que? A unha, tá vendo? Você pode usar a espátula também. Ó. Tá vendo? Ó, e ele vai destravando. Aqui a gente já vê que ele já tomou alguma queda, que ele tem algumas trincas, tá vendo? Ó, pedacinho quebrado aqui, até separar logo ele. Mas depois a gente coloca de volta no lugar e cola para poder não perder. Tá vendo? Destravou, tá vendo? E aqui a gente já tem acesso à placa, tá vendo? Tem uma trava aqui, ó, solta ela, tá vendo? Ó a sujeira que tá aqui, ó. Deixa eu pegar aqui uma escova para dar uma limpadinha aí. Aproveito e peço para que vocês se inscrevam no nosso canal. Como eu sempre falo, buscaremos trazer aqui para o nosso canal dicas que seja importante para a carreira de vocês. Tá vendo? O microfone, é o fone dele, tá vendo? O primeiro passo é levantar esses e dar uma limpadinha primeiro aqui, ó. Ó, e levanta aqui por baixo, tá vendo? Ó, levanta esses contatos aqui, ó. Ele faz contato aqui, ó, tá vendo? E certamente ele não tá dando som porque aqui, ó, tem tipo uma oxidaçãozinha, tá vendo? Ó, limpa esses dois contatos, que é onde faz contato lá no alto-falante, tá vendo? Ó, limpa bem, tá vendo? Ó, aqui eu costumo passar também uma borrachinha que ela limpa bem, tá vendo? Deixa ele brilhando, tá vendo? Ó, é um celular que tava mudo, e é um celular de um senhorzinho que ele reclama mais porque quando aperta as teclas não tem aquele barulhinho, né? Ó, provavelmente só isso aqui já resolve, tá vendo? Já resolve e ele volta a funcionar perfeito. Vamos fechar o aparelho para ver, ó, passo a passo. Primeiro coloca aqui, ó, vamos bem aqui. Deixa eu dar uma limpada aqui também, tá vendo a poeira que tá aqui, ó. É um celularzinho que já foi aberto em outra assistência técnica. O cara botou um pouco de cola aqui para segurar essas travas que já estava quebrada, tá vendo? O primeiro passo para fechar, coloca primeiro aqui, ó, do lado do fone de ouvido, tá vendo? Colocou lá, tá vendo? Trava, tá vendo? E vem travando, tá vendo? Depois a gente coloca esse pedacinho aqui, ó. Mas primeiro vamos ver se o som já voltou. Provavelmente ele já vai dar som agora na hora de ligar. Ouviu aí o barulho? Então só com isso, ó,
É um celular que estava completamente mudo. Então peço vocês, novato, que se inscreva aí no nosso canal, porque sempre vamos estar colocando dicas que seja importante aí para vocês. Todos os dias é um compromisso nosso aqui da assistência técnica, todo dia tá colocando vídeos novos. Olha como está isso aqui, ó, todo quebrado, mas nós temos que colocar de volta no lugar. Vamos colar para quando entregar para o cliente. Para quando entregar para o cliente, ele está funcionando perfeito. Tá vendo? Nessa posição aqui, tá vendo? Primeiro eu vou abrir ele de novo para colar, mas o intuito do vídeo era fazer esse trabalho filmando para vocês verem, para quando entrar um com o mesmo problema aí na assistência técnica de vocês, saber o procedimento, como fazer para que o celular volta a funcionar o som novamente. Valeu, companheirada, muito obrigado, ótimo dia para todos.